Aí você vai comprar um carro no Parking Multiplayer e vê um cara vendendo um carro com preço absurdo e você não consegue comprar carro nenhum aqui no jogo. Relaxa, que eu vou lhe ensinar como que você vai conseguir comprar carro barato. Vamos testar aqui alguns servidores, né? O que eu mais uso aqui, os dois que eu mais uso aqui, que são o English e o servidor da Rússia aqui também, que dá pra vender muito bem, dá pra comprar muito bem. Eu já vendi e comprei muito lá, já ganhei muito dinheiro já nesse jogo usando os servidores. Também tem um português, né? Que eu não curto muito, mas vamos testar ele também aqui. Servidor da Rússia, é a primeira sala que eu entro aqui, tá? Então, tudo que aparecer aqui eu vou mostrar pra vocês. Aqui, esses caras vendendo os carros aqui, ó. Meu irmão, tá caro pra caramba isso por aqui, meu irmão. Na moral mesmo, isso aqui não vale a pena nunca. Mas, em compensação, esse cara aqui tá vendendo um carro até que no preço justo, tá ligado? É, aqui tá mais ou menos, meu parceiro. Temos que levar em consideração que não é todo mundo que vai deixar o preço baixo, não, dos carros nos servidores, não. Nem muito alto também, é. Cada um bota um preço que quer, tá ligado? Então, é normal que o preço fique bem doidão. Sinceramente, o servidor da Rússia, na minha opinião, é um dos melhores pra você vender e comprar carro, velho. A primeira vez que consegui 50 milhões foi no servidor da Rússia, inclusive até entrei pra Blacklist por causa que foi muito rápido que eu peguei. Em menos de uma semana já tava com 50 milhões na conta aqui, tá ligado? Enfim, é um servidor que eu recomendo muito, velho. Inclusive ele tem bastante pessoa, então você não vai sempre cair na mesma sala igual fica normalmente, né? Você sai da sala e quando vai entrar é a mesma sala. Aqui não vai ficar assim porque tem muita mais pessoa. Bora testar o nosso servidor BR, rapaziada. O servidor português. E bora ver se dá pra comprar ou vender nele. Eu não sou tão fã de comprar aqui não, tá ligado? Comprar ou vender carro aqui no servidor brasileiro. Porque eu acho bem mais difícil de você vender ou de comprar também. Porque os caras colocam geralmente preço absurdo, ó. Olha só pra esse carro aqui, esse Golf. Você acha que vale isso tudo? Meu irmão, nesse servidor é o seguinte, né? Eu jogo nesse servidor aqui também. Eu não gosto tanto de comprar e de vender aqui não. Mas só que o negócio aqui é o seguinte. Vai ter muita hora aí que você vai encontrar os caras vendendo tudo por R$1, tá ligado? Vendendo os carros por R$1, cara. Pago carro, coisa do carro, tudo por R$1. Aqui é bom por causa disso, tá ligado? No servidor brasileiro os caras mandam carro de R$1 mesmo assim, ó. Toma aí, ó. Eu tenho muito, vou dar aqui carro de R$1, 500 conto, bem baratinho mesmo. Só que é bem poucas vezes, tá ligado? É bem poucas vezes. Aqui geralmente o preço é muito absurdo e eu costumo não comprar muito aqui no servidor BR não, porque é bem absurdo mesmo o preço aqui. Não é um dos servidores que eu mais gosto de comprar e de vender, mas se você gosta, é todo seu. O servidor americano, meu amigo. Eu já comprei muito carro aqui, já vendi muito carro nesse servidor English aqui também, meu amigo, e ele é um servidor muito bom. Na minha opinião, ele é melhor do que o servidor BR ainda. Ele e o servidor da Rússia. Sinceramente, o da Rússia ainda é melhor que esse daqui, né? Mas esse aqui é um servidor muito bom ainda. Na minha opinião, se você for vender carro ou comprar carro, não use o servidor português, porque ele não é tão bom pra comprar e nem pra vender, velho. Você vê lá que o preço é bem, bem alto mesmo. E só compra lá quem tem muito dinheiro ou tem um jogo hackeado lá. Eu também compro de vez em quando, mas só que geralmente o pessoal compra pouco. Ou pede pros caras ficar baixando o preço lá. Abaixa o preço, abaixa o preço, abaixa o preço. Até os caras baixar. É bem demoradinho. Não é um servidor tão bom que eu gosto. Eu prefiro o English e o da Rússia pra comprar e pra vender. Mas pra jogar é melhor jogar no BR mesmo, que tá todo mundo entre parceiros aí, né? A gente tá no Brasil, meu parceiro. Jogar no servidor BR mesmo. Mas pra vender e pra comprar, meu amigo, não serve muito não, véio, na moral. Lembrando que isso tudo depende do momento, tá? Vai ter momento que o servidor BR vai estar bem melhor de comprar e de vender. Vai ter momento que o da Rússia vai estar melhor. Vai ter momento que o English também vai estar melhor. Esses são os que eu mais uso, tá? Então, por isso que eu tô opinando nesses aqui. Inclusive, são os que eu vejo que mais vende, são esses aqui, então. Mas, sinceramente, o da Rússia, na minha opinião, é o melhor de todos aqui, tá ligado? É o melhor de todos pra você vender e pra você comprar. O da Rússia, pra mim, é o melhor. Mas, enfim, é isso, rapaziada. Tamo junto, até o próximo vídeo. Fique com Deus e fui!